Mano, acabei de chegar aqui no lugar onde eu vou gravar. Se liga. Que barulho é esse? Vai pra onde? Que barulho é esse, mano? Pera aí. O que tá acontecendo? É o quê? Cadê? Será que tá embaixo do carro, mano? Puxa. Aonde você tá, velho? Aonde? Oxe, o que você tá fazendo aí? O quê? Você tá aqui dentro do outro vídeo, pô. Você tá aí desde quando? Desde o último vídeo lá que nós gravamos. Tá fazendo o que aí, viado? Tá dormindo, né, velho? Tá com calor, não? Como não? Mano, eu te falo uma coisa. Eu deixei a chave aí dentro. Deixou não, cara? Eu juro, não tem como nós ir embora. Eu juro. Eu abri e joguei lá dentro na hora que você abriu. Eu juro. Nós vai ficar aqui, dance, mano. 1, 2, 3. Wreck. Eu não tô aguentando, tô risada, mano. Me deu calor, mano. Mano, é o seguinte, o Mohamed dessa vez, você não tá ligado. O que ele fez, ó? O que que ele chegou e falou assim, ó? Donkey. Opa. Eu vou te mandar um negócio que eu quero ver você quebrar isso aí. Eu duvido, mano. Ah, é porque ele não conhece a gente. Ah, não conhece, né? Tudo que ele mandou, a gente já cumpriu com sucesso, missão cumprida. Missão cumprida. Só que é o seguinte, mano. Ele sabe onde ele tá? No Iraque. Eu vou te mandar um vidro que a gente coloca no tanque de guerra aqui. Eu falei, ah, não, mano. Não é possível isso não, mano. Um vidro blindado? Um vidro blindado. Não quebra, não. Não quebra. Possível. Aí eu te pergunto, você acha que nós conseguimos quebrar um bagulho desse? Aí, Raul, se liga. Esse daqui, ó, é o vidro que ele me arrumou. Mano, você é louco, viado. Mano, isso aqui é muito pesado, você não tem noção, tio. Eu tenho isso sim, aqui... viu, que eu peguei. É, mano, eu não sei quantos quilos tem isso. Cara, mano, esse é marcado deve ter o quê? Tem 50. Uns 50 quilos aqui, mano. Tem um saco de cimento. É o seguinte, mano, esse daqui é o vidro blindado que ele mandou. Ah, poxa, velho. Pensando bem, eu acho que o meu não vai conseguir quebrar isso aí, não. A luva de pedreiro, sei lá o que que foi isso aqui, ó. Isso aqui foi a luva que eu arrumei. Não, isso aí é de pegar bolo. Isso aqui é de pegar bolo? Isso é, dona Benta. É, dona... Se é a Tia Anastácia, é? Dona Benta, tio. Pronto, a minha proteção da mão já tá. Aí tem do olho. Nossa, calma aí, entrou um negócio dentro do meu olho. Ó, tinha que ter colocado o óculos. Calma aí, ó. Hã? Pega. Pega. Hã? Juliette, transparente. Pega, Juliette. Que transparente. Que é a formiga? Oxe, como assim? Na minha mão. A formiga subiu na câmera. Olha o tamanho desse bagulho, parece um tablet. Mano, olha a grossura dele, mano. Você é louco, o bagulho é absurdo. Será que é? Ixi, cê... mano, olha o bagulho como é que é, minha. Pisa aí pra você ver. Oxi, parece que eu tô pisando no chão. Mas tá pisando no chão, normal. Tem como que a gente conseguiu deixar ele em pé. Olha como é que tá aqui atrás. Não tem nada, mano. Tem nada. Mas tentou colocar uma pedra aqui, mas não deu nada. A primeira coisa que eu vou tentar quebrar esse vidro blindado, mano, vai ser a marreta. Então é o seguinte, mano. Se liga que o bagulho vai ser louco, Mohamed. Comigo não se brinca, Mohamed. Não pede nada pra mim, não. Que eu vou lá e faço o bagulho, faço como? Faço o bagulho certo, Raul. Tô ficando bravo. Nossa, rachou o chão. Vai, que pesada a gota. Vai, você é louco, não vai quebrar nunca. Nossa, isso aqui, só tio. Fez isso? Mano, só fez isso, tio. Mas, não é possível não, viado. Pô, quebrou aqui também, Raul. Mano, não dá não, tio. Você é louco. Vai mais um agora. Vai um pesado agora. Calma aí, Raul. Não. Foi não, foi pouco, hein? Tá brincando com aqui? Não. Agora eu fiquei empolgado. Vai. Atrás também quebrou? Não, atrás nem quebrou nada. Peraí. Agora eu vou até pegar uma distância. Raul, se liga. Vem aqui, olha só. Vai. Não dá. Não quebra, tio. Fez nada, só não fez. Faz nada. Não é possível, não, velho. Eu acho que merece uma coisa melhor. Nossa, velho. Você vai ver o que eu vou fazer agora. Vai dar outra? Não, vou dar outra agora de outro jeito. Se liga, Raul. Vou jogar ele, Raul. Vai jogar? Oh, se liga. Então vai. Nossa. Nossa. Mano, não dá, tio. Nada, mano. Mano, não faz nada, viado. Só esses trincadinhos, vai. É louco, viado. É sério. Tô cansado, tio. Mas nem chegou a cair os cacos, mano. Vamos pegar outra coisa ali. Eu vou pegar uma coisa melhor agora. Calma aí. Deixa eu só levantar isso aqui. Se eu conseguir, né, Raul? Tá. Calma aí. Nossa, viado, não dá. Nossa, tio, você é louco. É o seguinte. A marreta a gente viu que não deu nada. Mas tá me dando uma tontura, viado. É sério, mano. Cansou. Acho que é a pressão. Agora senta e descansa. Eu trouxe, sabe o quê? Vou trouxe um bagulho aqui que na hora que você ver, você vai ficar louco, Raul. Mas é pra quebrar mesmo, tá, né? Mesmo, de verdade. Olha só o que eu trouxe. Uma bota. Poxa, uma bota de bico de ferro. Dá uma dedada nesse bagulho agora. Você dá uma bicuda do Roberto Carlos. Número 40, pra quem quiser depois aí, deixa nos comentários aí. Quem quiser essa bota aqui, é só deixar nos comentários aí, mano. Só dá um nó aqui, Raul, rapidão. Não sei como que eu vou conseguir dar um nó aqui, mas eu vou. Com essa luva de bolo? O bagulho aqui vai ser louco agora, se liga. Fazer um rocambole aí. Não, você vai ver, vou até pegar uma distância. Então deixa eu filmar aqui. Vou até pegar uma distância. Ixi, é a foto do Roberto Carlos? Não, a foto do Roberto Carlos. Preparou para a bomba. Vai dar uma bicuda do Roberto Carlos. Vai vir na bola. Deixa eu vir aqui no gol, que eu vou defender. Oxi. Que chute foi esse aí? Não dá, velho. Que
que é isso, mano? Viadão, um chute lá pra você ver como que é. Cê... É muito da hora, mano. É, ai, o dedo quebrado. Tá doendo, meu dedo. Eu pensei que não ia acontecer nada. Ai, tira a unha, tá arrancada do pé. Deixa eu ver, mano. A unha cravou. Ai, eu acho melhor esse aqui não é fazer nada, não. Acho melhor não. Esse aqui não é deixar a bota de lado. É, esse negócio de bota fica não de deu lado. Certo, não, viu? Nossa, nossa, Deus é mais. Calma aí. É o seguinte, eu não vou fazer de novo com a bota, não. Não é porque tá doendo, não, mano. Mas sei lá, acho que deu alguma coisa de errado, mano. Vamos pegar outra coisa aqui. Esse aqui vamos vai ser louco. A varinha do Harry Potter, hein? Esse aqui vai ser a varinha do Harry Potter. Só pra manchar, mano. Esse aqui eu sei que não vai acontecer nada, mas vai manchar aquilo lá. Ai, como é que eu vou pegar o fósforo agora? Pega lá. Ele vai cair aí, viado. Agora tá suave, hein? Agora tá de boa, hein? Vou meter a bala nele agora. Primeiro tirinho que bate aí, cai. Então, vamos ver. Será que cai? Vamos ver se derruba, então. Mano, esse daqui, ó. Se liga como é que vai ficar. Oxi, eita. Eu errei logo de primeira. Se liga. Dois. Pega, se liga. Agora vai. Nossa, deixa eu jogar pra cima. Olha só. Bosta. Acabou. Ah, tá de sacanagem comigo. Na hora que eu falei que eu ia... Ui, meu celular quase caiu, viado. Só ficou as marquinhas dos bagulhos. Verdade. Tudo certinho. Só que é o seguinte. Olha o que a gente vai fazer agora. Tirei a luva ali que eu vou fazer uma bagaceira. Tô com a silver tape aqui, ó. Tô com uma bomba. Agora o bagulho vai ser louco. Vou colocar uma bomba bem aqui assim, ó. Mas se nós colocar várias, acho que vai ficar mais da hora, viado. Quer deitar ele, ó? Se liga. Vou colocar aqui assim, viado. Acho que vai ficar como agora. Pô, agora o bagulho vai ser louco, hein? Aí você já trouxe o bagulho pra estourar todas juntas? O... Não? Esqueci do bagulho. Então vai ter que colocar ser uma de cada. Vai ter que ser uma de cada vez. Vai ter que ser uma de cada. Mas não dá nada, não. Já vamos quebrar aqui assim, ó. Aqui, ó. Colocar essa vermelha aqui bem logo no meio, velho. Vamos ver a bagaceira que vai ser colocar essa no meio. Aí, Mohamed, é isso que você queria? Então, isso que você vai ter. Nossa, o que eu falei, velho? É isso que você vai ter, mano. Se liga no bagulho. Colocar ela bem aqui no meio. Ele deu sorte que a nossa bomba principal hoje não tem, hein? Tá pronto? Tá pronto, mano. Prontíssimo. Olha lá onde tá. Olha lá onde ela tá. Olha lá. Se liga no bagulho. O bagulho vai ser tudo. Essa bomba ali, mano, já explodiu muita coisa com ela. Isso aqui não vai ser nada pra essa bomba, mano. Eu já vou logo acender aqui, Raul. Oxi, calma aí. Um pouco mais pra longe. É louco. Calma aí que eu vou me esconder aqui. Sai da árvore aqui. Pode ir? Pera aí, vou dar o zoom. Nossa! Ah, não. Nossa! Pô, deu maior impacto, velho. Eu senti nos peitos o impacto. Ah, cadê? Não, velho. Olha isso, mano. Nossa! Não fez nada, tio. Não fez nada, mano. Não, velho. Acho que eu vou colocar duas. Ou a bomba principal vou nossa também duas. Não quebra isso aí, não, doido. Será que aquela outra bomba explode esse bagulho aqui? Não quebra, não, mano. Mano, não aconteceu nada, tio. Oxe, não foi. Nada. Pera aí, Raul. Vamos ver se esse vidro aguenta mesmo. Pera aí. Se liga o que eu vou fazer. Vamos ver se aguenta mesmo. O bagulho vai ficar louco. Vai passar com o carro? Vai passar por cima do carro. Vai, tá. Isso. Pode. Vai. Vai. Ixi, passou só um pouco. Vai de ré aí de novo. Pode. Pode. Vai. Vem vindo. Pera, passou. Joga mais pra rua. Vai. Vem. Calma. Deixa eu arrumar aqui. Vai. Nossa, parece o barulho de sucrilhos. Aconteceu nada, velho. Nada. Tá do mesmo jeito. Aí, Raul, é o seguinte. Já que o carro não aconteceu nada, sabe o que eu vou fazer? Ah. Aqui, ó. Tô com o pé de cabra aqui. Só que é um mini pé de cabra isso aqui. É o mini. Liga, Raul. Vamos ver a bagaceira. Ah! Dói a mão, mas não quebra o bagulho, não. Fazendo um efeito não, aí, tá fazendo aí, um efeito aqui, ó. Se liga essa pancada agora. Nossa, viado. É louco, mano. Não quebra, tio. Não quebra de jeito nenhum. Só fura aqui, só um pedacinho só, mano. Eu não consigo nem atravessar o vidro. Eu quero vidro. Ver atravessar esse vidro, mano. Ai, não tem como levantar. Ah, mete fogo. Que vira, meter fogo? Mete fogo. Vou meter fogo no bagulho. Pega fogo pro bem ou pega fogo pro mal. O bagulho vai ficar doido aí. Nossa, é gasolina pra caramba. Tô, vou jogar uma bombinha mais forte que vocês já viram na sua vida, Raul. Essa daí vai dar cê trabalho. Você não tem noção. Daí? É, daqui, olha só. Olha lá. Vamos ver. Oxi. Nossa! Caraca, oxi, eita, tá pegando fogo mesmo, hein? Qual que é a prova de fogo, é a prova de bala, é a prova do que você imaginar na sua vida, mano. É? Vamos ver se é a prova de like, né? Se tiver muito like aí, quebra. Tá certo. É. Mano, já mete like nesse vídeo aqui, ó. Pro Mohamed ver e mandar mais coisa pra gente tentar explodir, pra gente tentar quebrar. Nossa, que cheiro ruim. Que cheiro horrível. Nossa, dá pra respirar não. Olha com o que eu vou bater agora. Olha só a bagaceira aqui, ó. Olha só nessa pedra aqui, ó. Olha só. Ó. Eita. Você acha que vai acontecer o quê com aquilo ali? Nossa, não quebra, não faz nada, tio. Nossa. Não é possível não, velho. Como é que eu vou levantar ele, Raul? Levanta. Vai. Ah. Opa. Oh. Agora quebrou, hein? Que tá com a molesta, velho. Agora? Quebrou foi nada, quebrou só o primeiro, só. Quebrou, o não. Primeiro daquele monte. Eu vou meter bomba, olha só. Pô, louco. Tem uma moto aí, mano. Não, Renato Garcia ou a Helene. Eu vou fazer a bagaceira, Raul. Não, agora o bagulho vai ser doido. Tem que colocar mais um negócio aqui aí, hein? Calma aí. Calma aí. Nossa senhora. Mosquito chato, tá goto. Vou colocar a minha luva aqui, ó. Vambora, mano. Isso aqui eu vou meter bomba nesse. Essa daí tem que ir pra longe, hein? E se botar ele inclinado ali na guia e botar ele em cima da bomba? Embaixo, né, é, mano? É, pum, pra subir, putz, tá ligado? Pode crer, mano. Vamos fazer isso aí. Olha só, como é que eu vou colocar aqui embaixo aqui, ó. Pega daqui assim pra você ver, ó. Vou colocar tudo aqui embaixo. Pode ir. Pode ir. Vai. Vai.
não! Sai! O bagulho voou, viado! Viu? Ai, moleque! Nossa, tio! Cê é louco! A câmera, viado! Será que zoou, mano? Nossa, mano. Aí, ó! Calma aí! Onde esse bagulho voou, mano? Regaçou! Cê é louco, mano! Que bomba foi essa, Raul? Dá like no vídeo aqui embaixo, mano! Vamos estourar esse like! Vamos pra alta! Vamos pra alta! Vamos meter alta. Like! Manda pro seu amigo! Manda pra quem for, mano! Se inscreve no canal aqui, ó! Ó, e lembrando, aqui na descrição, o primeiro link é o link do canal do Raul, fechou? Tá saindo vídeo junto, nessa mesma hora, nesse mesmo canal, não nesse mesmo, mas no outro! Então é isso aí, tamo junto, valeu por tudo, fechou!